Oi, gente, tudo bem? Para quem ainda não me conhece, meu nome é Raquel Mello, sou designer de moda e professora de desenho, e no vídeo de hoje eu vou te ensinar como transformar o seu esboço em arte digital. Então, se você já gostou do tema desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para não perder mais nada. Bom, então eu vou utilizar aqui o Procreate, já vou tirar uma foto desse desenho meu e vou transferir lá para o nosso aplicativo de desenho para a gente começar a transformar esse desenho à mão em um desenho digital super bonito. Vou abrir ali o aplicativo, inserir uma foto e já vou começar a desenhar esse esboço. Com a imagem no aplicativo, vou deixar ela transparente, adicionar uma nova camada e pegar a caneta preta para contorno digital. E agora a primeira etapa é só contornar mesmo e caprichar bem nos detalhes. E já quero te dizer que se você sofre aí com dificuldade para fazer seus desenhos digitais, não conhece bem as ferramentas e as técnicas certas para utilizar, assista esse vídeo aqui completo, mas depois clique no nosso link abaixo do vídeo onde tem um mini curso incrível que eu preparei com mais de 30 videoaulas ensinando você a utilizar esses aplicativos aí de arte digital para fazer seus croquis de moda. E se você tiver dúvida, não hesite em entrar em contato com o nosso suporte através do chat da página ou do grupo do WhatsApp. São muitos alunos se inscrevendo no nosso curso e tendo resultados incríveis já nas primeiras semanas. Então, não espera duas vezes, clica aí no link que eu tenho certeza que você vai adorar e vai transformar sua visão com os desenhos de moda digitais. Bom, mas como você tá vendo aí, eu já tô terminando o traçado de esboço aí do nosso croqui. Na verdade, nem é um esboço, né? Já é um contorno do croquizinho. E fica aí a dica, se você é iniciante no desenho digital, essa é uma ótima maneira de começar. Faça o seu desenho à mão, do jeito que você é acostumado. Transfere ele para o digital e ali você aplica as ferramentas incríveis que só a arte digital pode oferecer. Então eu já vou começar a colorir ali o meu desenho e é muito legal essa técnica de contornar tudo ali com a linha bem fechadinha e depois arrastar a tinta para dentro do espaço que você contornou, porque facilita o trabalho, deixa tudo mais rápido. Então essa já é uma das ferramentas que só o desenho digital pode proporcionar, né? No desenho à mão, a gente não poderia fazer isso com tanta rapidez, apesar de o desenho à mão ser minha paixão e eu não desvalido ele em momento algum, mas eu acho que é super necessário você aprender também a fazer o desenho digital. A gente que trabalha nessa área, tem função nessa área, tem que aprender tudo de melhor que a área tem a oferecer, aprender as últimas ferramentas, as últimas técnicas que estão sendo usadas. Isso vai facilitar muito o seu dia a dia e vai te abrir portas cada vez mais, tanto nos estudos como no trabalho. Então, Raquel, não sei fazer, igual tem gente que vem falar comigo, não sei fazer desenho digital, o que que eu faço? Aprenda, aprenda hoje, aprenda agora, não espere para aprender. Sabe? Não é um bicho de sete cabeças, vai facilitar a tua vida e você vai ver que é tudo de bom saber mexer em diversas ferramentas, tanto no desenho à mão como no desenho digital. Quanto mais você puder se garantir, melhor é para o seu futuro. E olha só que efeito legal que eu estou fazendo ali. Na mesma camada que eu criei a pintura da roupa, eu criei um bloqueio alfa na camada. E ali eu posso fazer o sombreamento tranquilamente, que ele não vai vazar para fora do desenho. Então eu faço um sombreado bem caprichado e depois eu venho criando pontos de luz com a tinta branca, com o mesmo pincel aerógrafo. Nossa, eu amo fazer essa técnica, porque eu acho que é tão simples e dá um efeito muito legal para o desenho, fica super bonito. Inclusive tá rolando um desafio de desenho de moda digital. Se você quiser entrar, ainda dá tempo. Para se inscrever, corre lá no meu perfil do Instagram, que eu deixo o link do grupo secreto no WhatsApp para você entrar e enviar os seus desenhos. Tenho certeza que você vai amar. Mas é isso, pessoal. Estamos chegando aí ao final de mais um vídeo. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e deixa o seu comentário, tá bom? O nosso vídeo de hoje vai ficando por aqui. Um grande beijo e até lá!